Vamos lá, hein? Metamorfose junto e misturado. Eu escolhi o Ader, mas tinha outros carros. Ih, já vi que eu me dei mal. Eu fui o único que escolhi o Ader. Vamos lá. Foi dada a largada. Ó, pelo menos a arrancada é melhor, né? Só que aí depois os caras vão embora e eu fico. Opa, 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 sai fora. E não, ó. Até que na aceleração final, o Ader ainda se dá bem. Estamos todo mundo junto aqui. Só espero que eles não entrem no onde ficar rodando uns aos outros. Mas já entraram, aqueles dois ali. Agora é avião, beleza. O problema do carro já foi, né? Eu vou assim mesmo, porque aí fica mais fácil de eu fazer as curvas. Opa, opa. Caramba, quase que não deu, hein? De avião é complicado quando tem uma curva assim fechada. O cara tá pegando meu vácuo, velho. É injusto isso aí, hein? Vamos lá, uma chuva aí pra cá. Acerta essa passagem aí, amigo. Tô em primeiro, por enquanto, pelo menos. Gostei dessa pista, hein? Show de bola. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Olha, ele já vai mudar de veículo de novo. É carro, né? Já vamos um pouco pra baixo. Que carro é esse? Nossa, é muito rápido. Não, bicho, não me bate, não. Vamos correr na moral. Ninguém bate ninguém. Aí, ó. O cara deu uma derrapada e eu passei. Tem que controlar, maluco. Esse carro aqui é brabo. Ih, tomou. Ficou fazendo besteira, ó. Deu mole. Tô em primeiro agora. E a galera tá vindo lá, ó. O bicho tão... Caraca, já tem outro aqui, velho. Tá, ele tá do meu lado. Vamos deixar ele passar pelo lado. Eu vou aqui de largo. E na curva eu corto por dentro. Caramba, deu ruim pra nós dois, né, amigo? Aí, já vi que era o Rocket, mano. Já mandei o foguetão brabo. Ficar pra trás com o Rocket não é bom, não. Porque todo mundo some. Ah, velho. Que mole que eu dei. Isso. Bom. Eu tô preso! Ah, mas eu fui pro lado errado, velho. Isso, legal, legal. Tô muito bem, eu estou muito bem. Só agora que eu fui entender que era um all-ride. Beleza, tô em quarto. Quarto não é tão ruim assim, não. Vamos lá pro avião de novo. Os caras estão muito longe, hein? Deixa eu ver. Nossa, estou a 21 segundos do primeiro, velho. E olha que eu era o primeiro, hein? Olha lá, aquela ali vai ter que fazer deitado. Não, nem precisava. Ô, velho, eu tô dando mole. É, eu tô dando muito mole. Você vai direto pro lago, velho. Não teve jeito, não. Eu sou o último. Ah, não, ainda tem o quinto e o sexto. Caramba, os bichos estão longe. O quinto tá a 32 segundos. E o sexto tá a 41. Os caras devem estar parados, né, lá. Voltou dois. Bom, pelo menos agora já sei onde é que são as pegadinhas, né? E até que o Ader não foi uma má escolha, não, hein? No começo eu tava ali pau a pau com os caras. O
Vambora, Aden, vambora, que eu tenho que recuperar esse aqui. Ó, 31 segundos do que tá na minha frente. Vamos ver se pelo menos eu tiro alguma diferença desse cara, né? Vamos lá, vem de novo. 27 segundos, já tirei uma boa diferença dele. Nada mal. Não, não. Bom, vamos lá. E caramba, tem um cara aqui embaixo, olha, junto comigo. Eu dei mole, né? O cara se distanciou. Engraçado, eu tinha certeza que eu vi um avião junto comigo. Às vezes era um avião comercial normal do jogo, né? Nem era o... Bom, enfim. Vamos lá, vamos tirar essa diferença de 28 segundos do cara. Nossa, já cai batendo. Engraçado que na primeira volta eu fiz melhor essa parte aqui, hein? Tem que aproveitar para tirar essa diferença quando for o Rocket. Olha os caras fazendo aqui. Então eles não estão parados não, estão correndo. 25 segundos, ó, já estou melhor um pouco. Essa parte aqui pelo menos eu tinha feito ela bem certinha, né? Não tinha andado mole. Os pinos até de uma certa forma ajudam, né? Você fazer a curva. Se você fizer aberto, você ganha tempo. 24, estou baixando. Mas não adianta muito, né? Porque quando o cara tá tão longe assim. Vamos lá, Voltic. Pô, 25 de novo? Ah, o cara deve estar com o avião, né? Sei lá. Pô, dava pra ver daqui, ó. Um negócio que eu não vi. Eu perdi muito tempo ali. Na curva eu não uso o foguete, né? Porque senão eu bato mais do que jogo. Opa, baixa, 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 baixa. 26 segundos, nada mal, vamos lá. Vamos acertar esse avião, que ele tá virando sozinho. A galera já terminou. É até que as curvas do avião não são tão complicadas assim, né? Dá pra fazer, ó. Tem 28 segundos, hein? Será que vai dar NC, velho? Se bem que dá pra fazer sim. 17 segundos. Se eu tava a 25 segundos do outro e no pra tomar o NC eu tenho 20 e poucos segundos. Aí. É isso aí, galera, fomos convidados aqui para a Corrida Metamorfose Separação, Corrida Noturna. Eu não sou muito chegado em Corrida Noturna não, mas se tiver uns neons aí na pista, eu acho mais bacana. Vamos lá, hein. Já vamos partir com a turbina preparada. Caramba, dei mole, hein. Acionei a turbina depois de todo mundo. Oh, os camaradas já estão jogando os caras para fora ali, velho. Ih, já é um loopzão monstro, hein. Caraca, mano. Caraca, os caras bateram lá em cima, velho. Caramba. E o medo de não dar certo. Olha lá, tô em terceiro, hein. Achei que eu ia alcançar o terceiro lugar tão rápido assim, não, mas... Olha aí o camarada. Cadê o primeiro, velho? Ih, caramba. Usei na curva. Não é legal de usar na curva. Sai, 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 sai. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, uso tudo, que senão você não dá conta. Quinto, quarto? Ah, não tava em segundo já, não? Ih, caramba. Vamos virar de cabeça pra cima.
Aí é melhor assim. Caramba, velho, cadê o primeiro que sumiu, bicho? Eu só tô vendo os caras atrás de mim. E olha que eu nem bati nem nada, hein? O primeiro deve estar usando glitch. Se bem que sempre que a Rockstar lança essas corridas novas, os caras que usam glitch conseguem no início fazer tudo, né? Aí depois eles conseguem anular os bugs. Ó, eu tô em primeiro agora, não sei o que que houve. Bom, o segundo tá na cola aqui já. Vamos reto aqui. Duas setas aqui, ó. Será que tem. Ih, tem gente que vem do outro lado ali, ó. Caramba. Quase que bate, hein, amigo? Vamos lá, vamos pegar a motoca e vazar. Opa, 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 opa. Ah, dei mole, velho. Eu diminuí muito a aceleração. Mas agora acelerei de novo. Ó, passei. Hi-hi! Ah, o cara já tá pegando meu vácuo de novo. E os três primeiros aqui, ó. Todo mundo trocando vácuo. Vamos lá, sai fora. Helicóptero pra todo mundo, rapaz. Não precisa bater, não. Caraca, que louco, velho. Aquela subida lá do início. O cara tá indo lá pra cima, é aqui embaixo, doido. Ou será que tem outro checkpoint lá em cima? Nem sei. E tem, deve ter. Olha aqui o cara. Ele foi por cima, mas pegou o checkpoint mesmo assim. Vamos lá, hein? Primeiro e segundo aqui disputadíssimo. Eu acho que deve ter um checkpoint em cima, velho. Que esse cara tá em cima e tá pegando. Bom, eu sei que a gente vai chegar praticamente junto ali. Opa, opa, opa. Ah, não. Não acredito, velho. Não acredito que eu fiz isso. Eu não acredito que eu fiz isso. Dei muito mole. Não acredito, velho. Pô, eu ia passar em primeiro. Agora eu tô em quinto. Pô, sério, velho. Olha o último aí. Ih, caramba! Que loucura, bicho. Vamos lá, entrar na pista. Agora sim, agora vai reto. Caramba, já tô em sexto. Quinto, beleza. Pô, dei muito mole, ó. Muito mole. Vamos lá. Usa esse turbo, amigo. Será que eu consigo pegar? Acho que eu não consigo pegar mais ninguém. Nossa, ainda bem que tem essa parte vermelha aqui do lado, senão eu tava fora já. Vamos lá, vamos subir. Aqui é outro looping, será? É, outro looping. É, aqui já pegou o avião. Agora tem que torcer para os caras errarem. Se bem que esses caras que ficam entre os primeiros lugares nunca erram. Cara, olha que visão linda, velho, das montanhas lá embaixo. Eu fico imaginando o GTA 6, velho, como é que vai ser. As corridas do GTA 6, mas principalmente o modo história e as heists do online. Aí que vai ser louco mesmo. Vamos lá, ainda cheguei em quinto, eu acho mesmo. Ou em sexto, né? Porque daquela vez que eu errei, eu fui pra sexto. Vamos lá. Agora eu tô de um outro lado, né? Meio esquisito isso aqui. Bom, mas tô na corrida, né? De qualquer forma. Vamos lá. Vamos entrar reto. Tem também aparecendo na rua. Isso. Empina aí pra pegar velocidade. Vai pra frente. Eu vou olhar pra nós descer na rua.
Caramba, muito veloz. Os bichos não estão. É, se bem que eles ainda estão um pouco longe de mim. Né? Eles já estão com um helicóptero, eu acho. É. Vamos lá, vamos lá. Não dá mole não, não dá mole não. Os caras vão chegar. Os caras vão lá por cima, eles pegam, velho, o negócio. Como que é isso? Ó, eu tô um pouco perto deles, hein? Não tô tão longe assim não. Vamos lá, estamos chegando, hein? Todo mundo junto aqui. Pô, se eu não tivesse dado aquele mole e entrado em primeiro. Ali, ali já é o final já. Primeiro, segundo, terceiro. Olha eu chegando. É isso aí, galera. Fomos convidados para Metamorfose Queda Livre, hein? 3. É a primeira vez que eu faço essa também. A gente, lembrando que a gente está fazendo uma atrás da outra, hein? Vídeos novos todos os dias aqui no canal, mais de 5 mil vídeos. E foi dada a largada. Ah não, sempre tem uns mané, velho. Aí, caraca. Meu carro é melhor, rapá. Menos o, do que o dele ali, né? Não, me empurra não, não me empurra não aí, beleza, vamos correr de boa. Não, vamos correr de boa. Na moral. Vamos pegar a zebra que dizem que dá mais velocidade pro carro, né? Sai, mané. Aí, primeiro, opa, assumi a liderança. Os caras se bateram lá atrás, velho. Opa, cuidado, muita calma nessa hora. O que eu falei? Ai, velho, filho da mãe. Não, bicho, para de me bater. Chato pra caramba. Não me bate no pulo, não, velho. Na hora do pulo, não. Aí. Caraca, galera chegando. Muito louco, velho. Aí você me bateu, eu te bato também. Ferra nós dois. Ah, não. Cai dentro. Ah, velho. Não, bicho. Eu ia ser o primeiro, velho. Caraca, foi muito mole. Fui tentar zoar o cara. Agora fui pra sexto. E pior que ainda tem gente lá atrás, né? Vamos lá. Acho que ainda tem chão aqui. Ih, o cara se recuperando ali. Já era, maluco. Deu mole, eu passo. Ó, vocês também. Rampão monstro, hein? Aí já pegou o avião aqui. Beleza, show de bola. Ó, meu avião amarelo, opa, tá pensando o quê? Loucura, velho. Olha os anéis ali, velho. Que louco. Cara, essas corridas estão cada vez melhores. A Rockstar melhor do que isso é só se lançar Rift nova, hein? Fica a ideia aí. E aqui não é fantasma, né? Tem que tomar cuidado com isso aqui. Ó. Os aviões podem se bater. Eu tô só no R1 e L1 aqui pra fazer a curva. Só que eu não faço uma curva muito boa, né? Aí, aqui assim é melhor. Caraca, mó tensão aqui, bicho, pra poder seguir os negócios certinho sem bater. Tô em quarto já, hein? Pra quem tava em sexto, nada mal. Nada mal. E aí? Ó, já caiu aqui, ó, pertinho, que é pra ir embora. Os caras caíram fora ali, mas já estão entrando na pista já. Filho da mãe! Filho da mãe, velho. Vai. Por que eu tô grudado no... Ah, Rockstar, brincou, hein. Rockstar me deixou grudado na parede ali. Bom, pelo menos ainda tô em quarto. Não, eu tô pegando o vácuo do camarada. Gostei. Dá pra pegar o vácuo até no barco. Ah, freiei, velho. Dei mole. Sai daí. Não fica grudado no canto que a Rockstar vai te deixar lá pra sempre. Vambora, puxa pra trás agora.
Ihu! Passando pela cidade de Los Santos. Agora virou carro. Ah, lógico. E esse aqui também, se você colocar para frente, ele também vai modifica, né, a velocidade. Vamos lá, ainda estamos em quarto. Ah, achei que não ia pegar o checkpoint. Ih, aqui é a subida lerda. Tô em segundo. É porque eu sou o que tá arriscando mais aqui embaixo. Quase que eu tô encostando no chão aqui. Não pode botar muito pra frente, não. O terceiro, o cara já me passou. O cara foi mais esperto. Ele foi pro alto e depois saiu baixando tudo. Four new flavors. Vamos lá. Caraca, velho. Dá pra ver a cidade inteira daqui, ó. Bora, filho. Não dá mole, não, que eu subo. E o cara tá lá embaixo, deu mole. Vai ter que subir pra pegar o checkpoint e eu tô em terceiro. Vambora. Não vou dar o mesmo mole que nem da última vez, é claro, né? Empina essa. Opa! Empina isso aí, bicho. Moto fazendo curva torta quase no ar. Complicado. Aí, vambora. Ah, não, sai fora. Ah, querendo me jogar pra fora. Cheio de graça você. Velho, se bater aqui já era, hein? Isso. Vai. Nossa, quase que eu não consigo. Tem que chegar mais perto do negócio verde ali, será? Pra poder pegar a velocidade. Não sei, eu sei que eu tô pegando o vácuo dos camaradas aqui. Eu pego o vácuo dos dois, ó. Show. Opa, nossa, deu uma barrigada ali. Aí, vambora, que agora é carro. Agora quem tiver o carro melhor vai. Vão embora vocês dois. E me deixa pegar a zebra aqui. Nossa! Mano, agora eu só não ganho se eu não quiser, será? Ah não, mas os caras estão muito perto. Eu joguei pra. Velho, que mole que eu dei. Dei muito mole, velho. Era pra ter chegado em primeiro, né? Porque essas corridas metamorfoses são incríveis. Bom, galera, vamos ficando por aqui com mais um vídeo. Se você curtiu, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo e valeu!